Beleza, estamos aqui mais uma vez com o Pokémon Master EX, que eu quero estufu, e vamos lá pela milésima vez tentar agora, ó, pelei, não tem nada free to play aqui, tem free to play por falta de opção, bora lá, acho que agora vai dar bom. Então já peço seu like, comenta, compartilha, se inscreve no canal para mais, e bora. Pô, e tentar pegar todos, a minha ideia é tentar pegar tudo de uma vez, entendeu? Um golpe só, tudo de roll, hein, tudo coisa, então apelei aqui mesmo. Tô com um grid específico aqui pra meio pro ground. Vamos torcer pra tá tudo certo no final. Bora lá. Né? Vamos fazer estratégia. Tô com estratégia na mente inicial, pelo menos. Eu sou assim, eu só consigo fazer os primeiros 9 golpes. Depois é a sorte que me dirá. É a Zeus que dirá se eu vou conseguir ou não. Espero que eu consiga. Ah, se conseguir vencer agora, venci. Queima. Defesa. Se buff. Queima. Já começa apelando já. Se Deus quiser, ela tem mais defesa do que ele. Olha o meu apelo aqui, ó. Eu estou usando a Mei, né? Alguma Mei que eu tenho. Bora respirar um pouquinho, ó. Consegui fazer o que eu queria a tempo. Tá derrubando, deixa eu tomar um Psycho Move. O problema é o Psycho Move do adversário. Tem sido, né? Vou baixar um pouco o volume que tá concentrando. Top demais. Vou manter o Earthquake também aí. É pra ser golpe em área, né? Melhor, né? Aqui. Deixa eu... Aqui me enrolei todo já. Será que tá chovendo? É forte na chuva. Um faleceu só um faleceu. Vou usar golpe de terra para um voador, outro desse. Venci. Vamos ver se eu consegui tudo. Vamos ver se eu consegui tudo, caraca! Eu tô aqui mais de uma hora nessa. Beleza, ó. Finish. Se faltou alguma coisa, talvez eu pause o vídeo aqui, vou tentando até não conseguir, depois edito, sei lá o que eu faço aqui, tá? Acho que vai ter conseguido tudo agora. Consegui tudo, meu pai do céu! Consegui o emblema. Consegui fazer todo mundo de roe. Consegui fazer aqui. Só podia perder um, né? Podia perder um, caiu. Fiz tudo. Esse é meu time. Muito obrigado por assistir o Tech. Cara, esse vídeo vai ser curto. Esse é o vídeo. Não vou enrolar vocês. Não sou de enrolar vocês. Só quero agradecer a todos que estavam aqui. Cara, vai ter a equipe Aqua, eu tô com medo, vai ter nova unidade pra vir, vai ter nova unidade vindo, hein. Meu pai, tô com medo, sem você, mas eu tô com medo. Vai ter o Steve, será que vai ter o Steve Mazini aí? Não sei, gente,
Pera! Gente, não vai, tá? Já tô vendo bem, sabe, mandando mensagem, eu consegui a meio de primeira, coisa e tal. Se você tá começando agora, lógico que consegui a meio de primeira. O jogo vai te dar ela de primeira. Mas a que custo? Entendeu? A que custo? Custo de gema no aniversário. No aniversário você não, talvez não consiga as unidades de aniversário primeiro, que vai ser top demais, tenho certeza. Sempre são. Então, ó. Presta atenção. Eu vou aproveitar e enrolar um pouquinho. Vou dizer, vou dar dica. Então segura essa onda aí. O aniversário tá chegando. Ainda tem atualização de meio de mês. Que eu acredito que vai chegar no dia 11. Então, filho. Espera. Vou dar até o print aqui na tela aqui. Aproveitar logo a imagem. Dá um print na tela. Então, se eu fosse vocês, segurava essa peteca aí, beleza? O bagulho vai ser doido. Agora em diante, entendeu? É apenas o começo. Amei. Coisa, não são nada. Não são nada ainda. Pior ainda virá. Então, segura sua gema, segura pro nível que o bagulho vai ser doido. Então é isso aí, ó. Dica, consegui as moedas, consegui tudo. Então, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Nos vemos na próxima. Valeu. E fui. Não enrolar tanto vocês não. Já dei minha dica aqui. Já joguei, já fiz o meu vídeo. Beleza? Valeu!